Olá, mais um Sabor e Arte com vocês. E hoje é o primeiro Sabor e Arte do ano. Estávamos de férias, com muitas saudades. Vocês conferiram a reprise dos nossos programas. E vocês estão vendo que tem algo diferente aqui, né? Nós estamos aqui na cozinha Todeschini, que está cheio de coisas lindas aí. Depois nós vamos chamar a Elaine, que vai conferir aqui. E eu queria começar, né, o ano, que para nós na TV, nós estamos começando o ano agora. E dizer para vocês que a gente acredita que esse ano vai ser um ano bem de vitória, cheio de coisas boas para vocês. Queria agradecer aos parceiros, os nossos patrocinadores, que sempre têm nos apoiado. E a peça mais importante, que é a TV, é você que está aí em casa. Que sempre está em casa, assistindo a programação da TV Paraná, assistindo o Sabor e Arte, deixando recadinho. Então, queria deixar um beijo. E eu queria chamar a Elaine aqui para apresentar a cozinha. Tá cheio de novidades aqui, showroom, tudo novo, né, Elaine? Tudo bem, Elaine? Tudo bem, Vera. Tudo certo? Bom? Seja bem-vinda novamente. Eu acho que você vai ter que virar para cá, por causa do microfone. Senão nós vamos ficar mudando. E daí, como estamos de cozinhas novas? Estamos com a loja inteira nova, bastante novidade. Nós trocamos todo o showroom. Sejam bem-vindos novamente. Que bom. Tá lindo, venham à loja conhecer. Tá linda. Bom, eu sou suspeita para falar, né? Tá lindo, lindo. No decorrer do programa, vocês vão pegar imagens aqui da cozinha. E depois o nosso cinegrafista vai fazer um tour aí pela... Tá tudo novo, né, Kelene? Tudo novo. Então, e aqui nova. É bem bacana que cada pedaço aqui um arquiteto fez. Essa cozinha aqui, quem que fez? Foi a Beth Moraes. Então, nossa, tem um quarto aqui de solteiro que é lindo, né? Maravilhoso esse quarto de solteiro. Ficou muito aqui. Bonito. Tá? Bem delicado. E aquela mesa que tem lá na frente, lá que tem... Aquela lá fomos nós. Ah, aquela baita Todeschini. Aquela é baita Todeschini. Nossa, tá bem bacana. Tá bem... Nossa, tá lindo, gente. Olha, não tem nem palavras para dizer como que tá lindo aqui. E eu vi ali que tem umas, agora vocês têm umas novidades, acho que em pagamentos, como que tá? Ah, para esse mês de fevereiro e março, nós temos duas promoções. Uhum. Na compra de 22 mil ou mais, você ganha uma assinatura de 3 revistas da Editora Abril, por um ano. Que legal. E também agora nós estamos com preço à vista em 10 vezes sem juros. Que bacana. No mês de fevereiro e março. Que então bacana. Vem aproveitar. Então, vem aproveitar. Então vem aqui, faça uma visita, entra essa loja linda que tem aqui na Rua Drongo. Rua Condor 522. Nossa, eu não aprendi ainda. Que tem aqui na Rua Condor. Condor 522. Vem aqui, aquela loja da esquina, bem aqui perto do Verona. É um show de loja. Vem aqui que eles recebem você de tapete vermelho. Vem aqui conhecer. Então hoje... Nosso primeiro programa do ano, fiz questão de gravar aqui com a Elaine, a gente está esperando as cozinhas ficar prontas, né, Elaine? É. Que valeu a pena a demora, que está maravilhoso. Isso está estralando, que vocês estão ouvindo aí. Acho... Não, é o açúcar, que é o do pudim. É o açúcar que eu caramelizei a forma e está estralando. Então hoje nós vamos fazer uma receitinha, hoje eu vou fazer aqui uma receita junto com a Elaine. Nós vamos fazer uma receita bem simples, que é um pudim de leite ninho. Esse pudim de leite ninho, ele fica um falso pudim de leite condensado. Fica o mesmo sabor de leite condensado e super fácil de fazer. Depois os ingredientes é bem fácil. Vai açúcar, leite em pó, água e ovos. Como essa receita é bem rápida de fazer, então eu falei, vou fazer outra receita, porque senão vai ficar muito curto o programa. Então, vou fazer um bolo de maçã. Esse bolo de maçã é um bolo muito famoso, que eu peguei a receita, até quem me deu essa receita, que gravou com a gente, foi a Kátia. E daí a gente deu uma adaptada, colocou mais alguma coisa, e ficou um bolo muito gostoso. Eles falam bolo de frutas, mas fica muito gostoso e é muito simples de fazer. Esse bolo vai as maçãs cortadas, estão aqui com o limão. Pode ser cortado assim meio grande, não precisa ser pequenininho. Ovos. Açúcar. Farinha de trigo Arapongas. Hoje nós estamos usando a Premium. Aqui eu coloquei passas escura e branca. E eu deixei ela um pouco de molho num licor ou numa bebida, numa vodka, no que vocês quiserem. Uísque. Aqui eu tenho fruta cristalizada. E nozes. Óleo.
E aqui tem um bicarbonato e o fermento em pó. Aqui tem canela e uma pitada generosa de cravo moído, que dá um gosto de festa. É bem simples de fazer. Tá um aroma muito bom. Nossa, aqui. Bem gostoso. Para quem tá fazendo regime, você pode dividir aqui, colocar uma xícara de farinha integral e colocar uma xícara da farinha branca. Fica perfeito, eu já fiz em casa, mas eu fui usar minha farinha integral, não tava muito boa e eu não quis arriscar. Então fica perfeito. Para quem tá fazendo regime, aí diminui o açúcar ou põe aquele açúcar culinário que... Tira as frutas, não dá pra fazer nada. Quem tá fazendo? Melhor não comer. Come tomatinho. Melhor não comer. Não, quem tá fazendo? Não, eu acho assim. Colocando a farinha integral, o adoçante. É, aquela adoçante. Adoçante em pó. A Fernanda, uma amiga minha, a que Fernanda é minha doença. Fernanda adora, Fernanda. Ela usa. Beijo, Fernanda. Ela faz um bolo parecido, não seria? Acho que é esse aqui. E aí ela coloca o adoçante e a farinha integral. Então, fica muito gostoso. A Fernanda, nós estamos querendo gravar um programa com ela, porque ela tem um filho, meu afilhado. Teu afilhado, que é uma coisa mais linda, o Enzo, que ele é diabético. E ela faz muita receita, né? Ela adaptou bastante coisa. Como ele é uma criança que tem quantos anos? Ele tem 4. Tem 4 anos, então ela adaptou super bem, eu vejo lá que ela posta no Facebook, que ela faz bastante receita, diferente, adaptando. Beijinho, né? Ela faz bastante receita. Faz cupcake. Cupcake, bolo de chocolate. Então nós vamos estar aí, Fernanda, a próxima convidada, as próximas, que tem bastante convidados aí, a Fernanda vai vir gravar aqui com a gente, porque as pessoas pedem pra gente e eu acho que isso é uma coisa bem séria, que a gente tem que ser quem entende quem faz, né? Porque às vezes você vai fazer uma coisa que não dá muito certo, daí pode dar algum problema para quem vai copiar a receita, né? Então nós vamos chamar os patrocinadores e decorrer do programa nós vamos estar aí passando as imagens da Cozinha Todeschini, esse show de cozinha, tá? Já voltamos. Little darling. Ser brasileiro de sangue ou de coração, ser gente de sabores, de aprendizado, do samba crioulo, dos repentes, ritmos e gingados, gente de sotaques, de histórias, entalhes, cuias e cocares, Brasil de crenças, de fitas, de mulheres rendeiras, Brasil da diversidade, DNA do mundo, DNA Todeschini, coleção e identidade, apaixonante como o Brasil. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. Excelência Home Shop oferece toda a linha de áudio, vídeo, eletroimóveis que irão transformar sua casa. Planejando espaços, criando ambientes e preenchendo com beleza e conforto cada detalhe. Venha nos visitar e encante-se com o que há de mais moderno em produtos e ideias que facilitam sua vida. Excelência Home Shop, Rua Uirapuru, 942. Telefone 3055-4708. Carrinho, boneca, papi, naná. Vamos deixar a mamãe descansar. Pode pular, pode brincar, mas a fralda não pode vazar. De dia e de noite em todo lugar. Personalidade, conforto para o neném brincar. Pula pra cá, pula pra lá. A personalidade vai contagiar. A personalidade faz toda a diferença. Thank you.
voltamos. Para quem ligou a televisão agora, estamos aqui na cozinha toda skinny, esse show de cozinha, cheio de novidades. E nós estamos conversando aí nos bastidores, e eu achei bem bacana aqui que a Elaine, eles fizeram aqui, eles deram uma parte de cada lugar aqui para os arquitetos. Eles foram muito carinhosos, eu quero agradecer aqui todos eles, né, que se dispuseram, vieram, viram os ambientes, desenvolveram os projetos, mandaram para a gente e agradecer assim imensamente. E agora eu vou chamá-los para vir, até não tinha dado tempo ainda, agora nós já estamos mostrando a cozinha. É a primeira mão, hein? Isso, Sabor e Arte. Para eles virem conhecer e vamos colocar cada no seu ambiente os nomes, né? Sim. Deles. Muito obrigada pela parceria, pelo carinho e pelo trabalho de vocês. Então, gente, parabéns para todos os arquitetos aqui que mandaram super bem, tá lindo, vem conhecer a loja. Deixa eu agradecer também o Alessandro Júnior, do Espaço e Casa. Coitado, eles não fizeram, eles tiraram na época do sorteio a minha sala, só que nós não demos tempo de fazer, mas eles mandaram o projeto, fizeram com todo carinho, e aí nós, eles já sabem que a gente já conversou com eles, que daí assim, agora nós já vamos mudar. Mas quero agradecer eles também, que eles são uns amores. São umas graças. Gente, então vamos fazer, eu vou fazer o pudim, porque tem um negócio estralando ali. É bem fácil de fazer. Vocês vão rir. Ó, 3 ovos. Vamos pôr os líquidos primeiro. Aqui são 2 xícaras de água. De água? É. Açúcar, depois vocês vão conferir a receitinha ou no Facebook da TV Paraná, ou agora a gente tem o YouTube. É só vocês acessarem lá que vocês vão encontrar a receita.
aqui só bater. Eu vou pôr pra bater ali atrás. Você quer ajuda? Não, aqui você tem que dar alguma coisa pra mim fazer, senão eu vou ficar só assistindo lavar roupa. Aqui. Daqui a pouco nós vamos lavar roupa, daí você lava. Deixa eu vou pôr pra bater ali atrás. Ó, bateu, fica líquido assim, mas vocês não têm noção do que fica, viu? Ó, Caio, consegue pegar aqui? Ó, essa forma é uma forma. Por isso que, essa aqui que tava fazendo barulho, que tava estralando. É, aí vocês caramelizam formas, todo mundo sabe, né? Espero que caramelizar. É, só põe açúcar. Só que o meu não ficou muito aqui, não, que faltou um pouquinho aqui, ó. Essa forma aqui eu ganhei da Dona Vilma. A Dona Vilma é a avó da Ana Paula Fugante. Ah, é? É. É uma forma espetacular. Porque tem a tampa e você faz em cima no fogo e é super rápido de fazer. Em meia hora você faz o pudim. A Dona Vilma já veio aqui. Já, já. Fez maior sucesso. E agora é só colocar. Então, o pudim que eu fiz na minha casa, eu fiz duas receitas. Porque eu achei que fosse ficar pequeno. Então, se vocês quiserem fazer com duas receitas, então pode fazer que eu acho que fica assim, um pouquinho maior. E ele sai um pudim barato, porque um saquinho daquele de leite em pó dá pra você fazer umas quatro receitas. Ó. Então, tampa. Lani, você não acende lá pra mim o fogo? Acendo. Ó, ela trava aqui. Ela trouxe essa forma pra mim de cascavel. Eu não sei se tem aqui. É um espetáculo essa forma com a tampa. Eu não tinha, porque eu fazia no forno, demora uma vida. E daí cora, esse não, fica perfeito. Em meia hora você tem um pudim. Ó, vamos por aqui em banho-maria. Vai fazer um pouquinho de barulho. A água, um tanto assim? É, um tanto assim. Daí vocês deixam uma água quente do lado. Se for necessário. Se for necessário, vocês vão colocando mais água quente. Agora isso aqui, Elaine, é igual brincar de casinha. Vamos lá. É muito fácil fazer esse bolo. É só misturar. Primeiro a gente coloca o seco, a farinha de trigo arapongas. Açúcar. Enquanto o pudim cozinha. Enquanto o pudim cozinha. A gente vai misturando o outro. Vai, é, ó, dá uma misturadinha. O bolo. Vamos misturar com essa aqui. É bem fácil de fazer. Ó, eu esqueci, vai meia xícara de óleo. Aí eu gosto de fazer assim, ó. Você pega o óleo, mistura com os ovos. Se você tiver com pressa, joga ali também que dá certo. Ó, daí você misturou aqui, misturou, mistura aqui. Você acha que não vai dar certo, porque vira um... Você vai falar, nossa, o que que virou isso? Mas dá certo, fica uma delícia. Não fica pelotinha? Não fica. Fica mexendo bem. É. Não fica mesmo. Ó. Aí agora a gente já vai pôr a maçã. Eu sou de umas que... Sou daquelas que se fosse fazer, já ia, se eu não falasse, ó, acho que... Parece que não vai dar certo. Você já joga fora. Você joga fora? Eu já ia falar, ai meu Deus, o que que eu fiz? Você joga fora ou não? Eu não, eu tento. De todo tenta. Jeito. Deixa eu escorrer aqui. Eu gosto de cozinhar. Eu só não sei muito. Mas gosta. A tua mãe que é cozinheira, né, Len? Ela é. Ó, a maçã, eu gosto de pôr bastante maçã. É, a receita até pede menos maçã, mas eu gosto de pôr e eu gosto de pôr, assim, parecer grande, porque ela fica um bolo bonito. Ela diminui um pouco, né? Ela derrete? Ela derrete, ela fica bem macia. Ó, ela já vai... Eu acho que é para quem faz regime, acho que daí tem que tirar o óleo. Não, mas só um pouquinho, né? Eu acho que um pouquinho pode, né? Só um pouquinho, né, Elaine? Põe um pouquinho menos de óleo, falar né? Em regime, a Elaine emagreceu um monte, né, Elaine? Tá toda esbelta, toda... eu resolvi, falei, não, ou vai agora, ou vai, né? Ó,
Aqui a fruta cristalizada. Aqui a passas, que nós colocamos um pouquinho de licor. Licor de qualquer um, pode ser? Pode, de preferência. Pode ser licor de amêndoa, que você tiver em casa. Ou uma bebida forte, até um vinho... Vinho do Porto? Vinho não, do Porto. Muito. Aqui eu coloquei licor de laranja. Licor de laranja. Acho que o vinho ele vai dar um pouquinho de... É. Ele vai pigmentar, né? Vai, fica... Ó, a canela. Eu gosto de bastante canela. Tem gente que já não gosta de gosto. Adoro canela. Oi, boa lá. Gente, esse aqui é branco, que é um negócio isso aqui, né? Esse é resistente, Silestone. É. Olha que lindo. Como chama essa pedra? Silestone. Nossa, é lindo. É ruim de falar devagar, sem falar rápido. Silestone. Esse Nossa. Aqui é o branco. E... Ficou bonito, né? Nossa, a cozinha fica... Eu gosto de cozinhar branco. Não, mas ele é resistente, igual eu gosto bastante granito cozinhar. Normal. É. Tinha ali antes, tinha uma cozinha também que eu achava linda, que era tudo, parecia que tinha ouro. Isso, era aquele, era um Silestone preto brilhante. Ele tem um nome específico, mas era o preto com brilho, assim, né? Esse aqui, ele é o branco fosco. Gente, ó, e aqui já é o bicarbonato e o fermento em pó. É só misturar. Você viu? A água começou a ferver do pudim. Ah, ela... Então, meia horinha fica pronto. Teve um incidente aqui, quebrou a espátula. Tem outra aqui também, se precisar. Viu? Não quis pegar. Agora eu tô munida de... Tá munida aqui. Várias. É. Tem mais uma aqui, ó. É. Aqui nós vamos pôr as nozes. Nozes inteiras, sem picar. Não, eu piquei, Elaine. Essa daqui eu deixei pra decorar. Ah. Ó. Mas é bom assim, eu gosto de pedaço grande pra você sentir. Ó, misturou, o bolo tá pronto. Aqui nós vamos colocar numa forma untada, enfarinhada, com açúcar e canela, aquela forma ali. Só que eu coloquei nessa forma de vidro e ela desceu um pouco aqui, ó. Na hora que ele não segura, você tem que passar o óleo e já passar. Ou a margarina, eu acho que seria melhor aqui a margarina para fixar melhor. Então nós vamos chamar os patrocinadores e já voltamos aqui da cozinha Todeschini. Ser brasileiro de sangue ou de coração. Ser gente de sabores, de aprendizado. Do samba crioulo, dos repentes, ritmos e gingados. Gente de sotaques, de histórias, entalhes, cuias e cocares. Brasil de crenças, de fitas, de mulheres rendeiras. Brasil da diversidade. DNA do mundo. DNA Todeschini. Coleção e identidade. Apaixonante como o Brasil. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. Excelência Home Shop oferece toda a linha de áudio, vídeo, eletroimóveis que irão transformar sua casa. Planejando espaços, criando ambientes e preenchendo com beleza e conforto cada detalhe. Venha nos visitar e encante-se com o que há de mais moderno em produtos e ideias que facilitam sua vida. Excelência Home Shop, Rua Uirapuru, 942. Telefone 3055-4708. Carrinho, boneca, papinha e naná, vamos deixar a mamãe descansar. Pode pular, pode brincar, mas a fralda não pode vazar. De dia e de noite em todo lugar. Personalidade, conforto para o neném brincar. Pula pra cá, pula pra lá, a personalidade vai contagiar. A personalidade faz toda a diferença. Thank you.
Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Para quem ligou a televisão agora, estamos aqui na cozinha Toda Esquina. Esse show de cozinha, tudo novo aqui. Cheio de coisas novas. Cheio de novidades. Cheio de novidades. E aqui o bolo que nós já misturamos, que é só misturar. Esse bolo fica muito gostoso. Esse bolo aqui, eles já apelidaram o bolo da Vera, mas na verdade não é da Vera não, é da Kátia. Esse bolo aqui é muito bom e é super prático. E se você quiser, eu não coloquei, você pode colocar um pouquinho de baunilha que dá um gostinho. A baunilha dá um perfume. Dá. E tua mãe? Tua mãe tem feito bastante coisa boa? Tem. Tem feito bastante comida gostosa? Que agora você tá filando almoço lá na casa dela? Tô. Filando almoço. Vou almoçar todo dia lá agora. Comidinha de mãe é bom, ah, né? Ah, é. O problema é que daí eu não posso ficar comendo... Ai, é, todo muito... dia arroz e feijão, né? É, aquele cheirinho, né? Tem que comer tão pouquinho que dá nem graça. Você não dá uma colher pra mim grande? Que essa daqui vou fazer arte. Ela falou assim, que agora nas férias, passou as reprises, né? E passou aí, ela, né? Passou, daí ela falou que falaram pra ela, ai, você tá, nós vimos você fazendo bolinho de novo. Ela, ai, que vergonha. Eu falei, imagina, agora tá na hora de fazer outra receita. Tá na hora, ela, nossa, aquele bolinho dela foi um maior sucesso. Foi gostoso, né? Nossa, foi um sucesso. Tem umas tortinhas, que até um dia eu comentei com você que eu queria fazer. Ah, a tortinha de massa de pastel, né? Isso. Um dia daí eu vamos falo fazer. Pra ela, chamo ela, daí a gente faz junto. Isso mesmo, vamos combinar. Hoje eu só tô de acompanhante. Hoje ela tá de acompanhante, ela tá de cozinheira. Mas ela fala, mas diz que ela cozinha super bem, viu? Eu falei, como eu disse, eu gosto, eu só não sei, né? De vez em quando não dá muito certo. Mas é que quem trabalha fora, o tempo é muito curto, né, Elaine? E chega final de semana... você não quer ficar em casa também, né? Daí você... Daí a gente cozinha super pouco, pede bastante coisa todo pronta, mundo vai na casa da mãe de vai. Novo. Todo mundo pergunta pra mim assim, você faz tudo aquilo que você faz no programa, você faz na sua casa? Pois é, não faço. Ah, mas você já faz bastante coisa no programa, tá bom, Vera. É que a vida da gente, a vida da gente, eu tinha uma vida assim, muito tranquila, né? Uhum. Agora, eu não estou reclamando, mas eu tenho uma vida bem... Então, meu tempo é muito curto hoje, então... Mas eu consigo dividir no trabalho, na loja, na prefeitura. Mas você tem alguém que te ajuda durante a semana, que faz as comidas? Não, eu tenho uma secretária em casa, que é uma benção, que também tem as meninas da loja, que eu queria mandar um beijo para Adriana e para Sabrina, que me ajudam bastante. Então, a gente também pode fazer isso, porque a gente tem equipe boa, né? E o marido que também ajuda, então... E final de semana, daí você não... Só faz alguma coisinha ou outra? Ah, eu às vezes faço, sim. Eu gosto de fazer. Mas aí a gente se reúne, né? Minha irmã, a gente sempre faz alguma coisa. Que bonito. Agora a gente dá uma mexidinha assim. Pra sentar um pouquinho. Ai. Isso. Elaine, você não passa aquela pra dar uma enxugar minha mão? Ó, o forno depende do forno de vocês. Você pode deixar entre 40 e 45 minutos. Ontem eu fiz em casa para fazer um, que a gente, claro, que tem que trazer um pronto. E eu fiz dois, porque daí eu levei um para minhas amigas da academia, que eu quero mandar um beijo. Que é da sala que eu vou lá e eu estrago, porque eu levo o bolo na academia. Aí não dá, velho. Quero mandar um beijo para as minhas amiguinhas da academia. As coleguinhas do Haddad, vou mandar um beijo. Aí eu tava muito cansada, daí eu coloquei no forno, daí forno elétrico, claro. Daí eu calculei 40 minutos e deixei o outro lá e fui dormir. Aí hoje de manhã eu peguei e desenformei pra levar, tava perfeito, ficou ótimo. Aí ele desliga sozinho, ficou... porque nesse forno elétrico você programa, né? Daí ele desliga sozinho, ficou perfeito. Ó, então nós vamos pôr no forno. Pronto, nós terminamos uma receita super simples de fazer, nós vamos chamar a receita e lembrando sempre que nós temos Facebook da TV Paraná, que você entra lá,
curte a página do Facebook da TV Paraná e toda semana tem receitinha. E se você não conseguiu assistir o programa, aí também tem YouTube, é só você acessar lá, que tá todos os programas lá do Sabor e Arte e toda a programação da TV Paraná. Se não quiser pegar nenhum desses lugares, pode ligar aqui na Todeschile, que dá, ela imprime a receita para você. 3152-5220, que a gente manda para por e-mail. Viu? Você acredita que tem gente que vem aqui buscar receita, né? Tem. Ou liga. Dependendo do tamanho da receita, a gente passa por telefone ou manda por e-mail. A gente manda e ela imprime as receitas, vocês podem vir aqui pegar a receita. Qual que é o telefone? 3152-5220. Então pode vir aqui pegar a receita aqui na Elaine. Daí vocês aproveitam, tomam um café e conhecem a loja. Fica linda, viu? E já voltamos. Tchan, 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 tchan. Voltamos. Tudo pronto. Olha aqui. Esse é o pudim. É um espetáculo o pudim. E ele fica igualzinho pudim de leite condensado, acredite se quiserem. Tá bonito. Muito bonito. Esse aqui eu fiz duas receitas. Ele tá um pouquinho maior. Mas é muito fácil de fazer. Se criança quiser fazer, só que pede pra mãe caramelizar a forma, pra não mexer no fogo, porque é super perigoso mexer. Olha, mas é um espetáculo. E aqui o bolo, depois a gente colocou aqui umas maçãs que a gente passou no açúcar. Então é um espetáculo. E agora nós vamos partir.
todo mundo pede para partir. É, você falou de criança. Tem amiga, a Maria Júlia da Érica, minha amiga. Ela adora fazer receita. Eu falei que ela vai ser cozinheira. Ela gosta? Se puxar pra vó dela, a Beth gosta de cozinhar. A Beth gosta? Gosta. Quem cozinha bastante bem. É a Lorena. Lorena, né? Tá em São Paulo. É a Lorena, de vez em quando ela põe as coisas no Facebook, daí eu pergunto o que que é, ela me dá as receitas. Ela cozinha super bem, né? Ela fez curso de chef, né? Isso, fez. E a Érica fala que a Maria Júlia gosta aí, ó. Uma receita pra ela fazer. Receita. Fala pra ela. É muito gostoso de fazer e é com colher, então é bom até pra criança ver quantas colheres, fazer a soma, diminuir, é bem bacana. Vamos pegar um pratinho, né, Lain? Vamos. Então vamos cortar, que todo mundo fala, por que que você não corta? Então vamos cortar. Ó, ele fica assim meio esfareladinho. Ó, mostrar pro Kaique. Agora nós temos uma mesa. Vai passar embaixo. Uma mesa, muito baixo, né? Mesa de espelho. Tem uma mesa de espelho linda aqui. Só que na mesa de espelho não pode filmar, que aparece o cinegrafista. Elaine, queria te oferecer. Ai, você manda o regime embora hoje. Opa, nossa senhora, mas muito obrigada por comer. Ó, e aqui é o pudim. Pode comer já? Pode. Tá bom. É. Então, eu não gosto muito de pudim de furinho. Eu gosto de pudim sem furinho. Nossa, engoli agora. Maravilhoso. Ó, olha o pudim. O pudim é espetacular. Eu posso comer um pedaço de pudim depois, né? Claro, é teu. Eu quero que você experimente. Olha, gente. Tá bom, bolo, não fica? Gente, é muito fácil de fazer, super simples. Esse aí até criança também faz, só cuidar com o forno. É muito simples de fazer. Experimenta o pudim. A nutricionista hoje não tá vendo. As nutricionistas hoje estão de férias, não estão vendo o programa hoje. Os programas de culinária, né? Quando eu sempre assistia, falando, nossa, que delícia, agora eu tô provando. Não fica bom? Uhum. Fica muito bom. Eu fiz, eu testei, gostei. Então, quando a gente faz alguma coisa em casa, a gente quer trazer para vocês, tá? Vera, muito os bom? Dois, muito bom. Bom, que bom. Depois eu como mais. É lá, depois a gente come. Oferecer pro nosso cinegrafista. Queria agradecer você, Elaine, que sempre está nos recebendo aqui de tapete vermelho aqui. Muito obrigada. Eu que agradeço vocês. As portas estão sempre abertas. Pelo carinho também, pela volta agora, né? Porque a gente estava de férias, trocando a cozinha. Minhas férias foram um pouquinho compridas, porque nós estávamos... ela estava sem cozinha, mas a gente não ficou sem gravar. Isso. E foi dar um tour aí na cidade. Eu tinha dor no coração, eu falava, quero logo minha cozinha pronta para poder Mas valeu gravar. A demora. Vocês vão ver, tem papel de parede aqui, tá lindo, tá muito bonito. Gente, eu queria falar para vocês que lá na Excelência, nossa, chegou um monte de coisa bacana. Em breve nós vamos estar gravando lá com muita coisa bacana que chegou, um monte de coisa. Cada dia que você vai lá, tem novidades. E nós estamos esperando lá chegar as KitchenAids, agora panela, utensílios da KitchenAid. A KitchenAid é o áudio da a Ferrari das cozinhas, dos eletro, é a dos KitchenAid. Dos eletros de cozinha? É lindo. Então nós estamos lá com bastante coisa. Em breve nós estamos gravando lá com a Thelma, que vai mostrar um monte de novidades. Queria agradecer nosso cinegrafista, TV Paraná, a Elaine mais uma vez. E mandar um beijão para vocês, dizer que eu estava com muita saudade, que eu gosto muito de estar aqui, entrando na casa de vocês. E agradecer o carinho que sempre a gente tem recebido aí na rua. E mandar um beijo para todos os bairros onde a TV Paraná está chegando, tá? Um beijo bem grande para vocês. Uma semana iluminada, cheia de coisas boas para nós. Para nós. Beijão, Elaine. Até outro programa.
e agradecer a parceria que a gente sempre tem. Por que você tá rindo, Caio? Vou ficar nervosa, porque eu erro bastante. Se eu falar os ingredientes, você pega aí? Ó, você quer atender o telefone? Eu vou lá desligar, né? O baixo, o grande ou o pequeno? Pode ser... No baixinho? Não, pode ser mais alto. Ó, ela trava aqui. Ó, vamos pôr aqui em banho-maria. Ah, você quer que eu use? Eu acho que tem muita água. Melhor, né? Não, deixa eu assim daqui. Acho que tem muita água. Ai, sabe o que eu esqueci de pegar? O óleo. Tem aí. Você quer que põe ali? Eu quero. Laine, tem um medidor aqui. Deus. Ó, meia xícara. Tem que falar? É. Não, daí você só põe ele pra mim, ó. Coloca ali? É. Se você quiser medir aqui é melhor, ó. Meia xícara. Elaine, você me pega um garfinho pra mim, por favor? O que você precisa que eu faça? Não, só um guardando. Não, só pegar um. Caio, agora eu tenho que chamar outro patrocinador, né? Será que eu fico mexendo aqui e não vai riscar, Elaine? Não, não vai riscar não, pode ficar tranquila. Ah, ele não pode riscar. Aqui eu tenho outro. Por que você trouxe? Eu tenho... Aqui, ó. Eu comprei novinha pra você mexer, você usar. Quebrou o troço aqui. Se eu fosse fazer... Vai acabar com tudo hoje do meu regime. Vai acabar. Hoje nós vamos quebrar tudo. Deixa eu pegar. Eu vou só pegar a máquina pra tirar foto. Esse gaveteiro aí vem junto com a cozinha? Vem. Beijo, tchau. Tchau.